Olá, eu sou Cristina Gomes, do lado de Violeta, e estou novamente com vocês para sabermos qual vai ser o Top Signos da Rádio Onda Viva para esta semana. Estamos então, esta semana, com 12 lugar para Capricórnio, com a carta do Dependurado. Quanto ao amor de Capricórnio, durante a semana deverão manter mais passivos, portanto, deverão estar mais tranquilos na relação, com poucas reações. Deixe então esses ânimos acalmarem para que a situação que lhe traga mal-estar possa passar e possa ver à frente com muita mais clareza. Quanto ao campo financeiro de Capricórnio, mantenha-se atentos a alguns gastos, que esta semana deverão ser bem pensados e estruturados, e também aqueles conselhos que lhe possam dar nas, na parte das finanças. A sua postura no trabalho pode ser. Um pouco de sacrifício, mas não deve ir contra isso. Portanto, deixe passar a semana com mais tranquilidade para que estas tensões deste 12 lugar sejam assim passadas de uma forma mais relativizada. Quanto à saúde de Capricórnio, a semana é para nostalgia. Passamos então ao signo que está em 11 lugar e esta semana é para Sagitário. Sagitário está com a carta da Lua, portanto é uma carta que pede um bocadinho de cautela e no amor poderão estar assim mais sensíveis eh, na relação devido à instabilidade que a própria carta da Lua traz a nível amoroso e não só, também emocional. Quanto ao resto da semana, é favorável para alterar qualquer coisa na sua casa. Aquilo que aconselho é, assim, melhorar ou renovar as decorações de Natal. Quanto ao campo financeiro de Sagitário, estarão mais populares e criativos, poderão aproveitar para inovar um projeto profissional nas suas tarefas do dia-a-dia. -dia. Portanto, a inovação é, de facto, aquilo que vai trazer mais clientela e mais prosperidade. Também na saúde, temos para Sagitário tendência algumas insónias. Décimo lugar é para Leão. Leão está com a carta do carro e no amor, a sua forma de amar durante a semana vai ser um bocadinho nervosa, mais agitada, eh, a, diria até com pouca paciência. Mantenha-se assim controlado, principalmente no que respeita a alguma situação ou, a, ou algum, alguma ocorrência que lhe leve a ter ciúmes. No campo financeiro, para Leão, aproveita a semana e foca -se em novos caminhos, sobretudo em novas formas para trabalhar para si. Eh, poderá também ter eh, ou obter sucesso. Num Desafio que lhe foi colocado recentemente, e vai ver que as coisas vão continuar a correr de vento em popa. Quanto à saúde, é semana de algum stress para estes nativos. Passamos então para o ciclo de nono lugar e a balança, com a carta da morte. No amor de balança, a relação necessita de reestruturar, principalmente de reestruturarem alguns pontos menos positivos neste momento na relação, também para aquelas relações mais instáveis. Aquilo que poderá acontecer é que haja um término durante a próxima semana, não deve evitar de forma alguma, seja para uma relação estável ou não, evitar as mudanças. Balança, esta semana, tem que abrir-se algumas alterações no campo amoroso. No campo financeiro para a balança deverá ser diferente com a ideia de que deverá sim fazer alguma, algum tipo de reestruturação também no seu trabalho, eh, passar mesmo pela uma vista de olhos pela sua agenda e mudar algumas coisas. Esse novo ciclo que está para chegar para estes nativos eh, deverá sim preparar-se para ele e para isso é estruturar e organizar planeamento é o essencial de balança, saúde, falta de energia e um bocadinho de falta de vitalidade também para estes nativos. Passamos então para o oitavo lugar com Virgem. Virgem está com a carta da força, é uma carta bastante positiva, até poderosa, no amor para a Virgem pede um bocadinho de contenção. Principalmente no que tem a ver que lidar com conflitos, portanto, a Virgem deve estar mais contido, eh, mais sereno, e aproveitar esse excesso de energia para dar mais romance à própria relação, portanto, canalizar a tensão e a energia mais para o romance e não tanto para alimentar conflitos. No campo financeiro poderão surgir alguns obstáculos à Virgem, eh, no entanto, a sua determinação vai conseguir resolvê-los. Portanto, todos os obstáculos que surgirem durante a próxima semana à Virgem vão ser fáceis de ultrapassar. E vai acabar sim a semana de forma muito mais tranquila. Quanto à saúde, a semana é para muita vitalidade. E passamos então a Carneiro em sétimo lugar. Sétimo lugar para estes nativos de Carneiro, com a carta dos Enamorados no Amor. Temos uma semana intensa, vai ser, portanto, uma carta que traz aqui muita juventude ou muita jovialidade, digamos, à própria relação dos, dos nativos de Carneiro. Para aqueles que são solteiros, podem vir a conhecer alguém que faça muita diferença na sua vida e nas Antigas, os momentos é mesmo para namoro. No campo financeiro, poderá trazer novas tarefas, eh, também novos ganhos, eh, ganhos assim de outras de outros eh, sítios ou de outras entidades que não é habitual receber, portanto, pode haver aqui um acrescento. Aproveite eh, este tipo de, de energia e não deixe que dúvidas ou indecisões interfiram nos seus caminhos. Na saúde, para carneiro, a tendência é para ter cuidado com eh, alergias nos ouvidos e até no nariz. Passamos então já para o meio da nossa tabela e estamos com Gêmeos aqui neste meio em sexto lugar com a carta da Papisa no amor para Gêmeos estarão muito pouco eh, portanto muito parados para aquilo que é normal o diálogo no, na relação vai estar eh, um bocadinho ameaçado no entanto eh, a, a vossa mente de Gêmeos estará focada em muitos projetos familiares e poderão até guardar parte desses projetos para mais tarde efetivá-los falando assim com os seus familiares no campo financeiro de Gêmeos poderão sentir-se menos adaptados durante esta semana em algum tipo de tarefa mantenha-se sim eh, muito muito fiel àquilo que acredita às suas convicções e deve seguir o seu coração portanto gémeos esta semana deve aproveitar a falta de, de, de digamos da área mental para se focar mais na sua intuição e deixar-se seguir pelo coração quanto à saúde de Gêmeos, a tendência é para uma semana agitada vamos então para quinto lugar com Caranguejo estamos com a carta do Papa em Caranguejo esta semana vai ser um bocadinho tradicional na relação Portanto, o caranguejo vai estar um bocado retraído em determinadas atitudes no relacionamento. Aquilo que eu aconselho é que não sejam rígidos com as rotinas da relação. Portanto, se tiverem que uh, terminar com algumas rotinas e, e até uh, acrescentar um bocadinho de emoção, uh, deverão fazê-lo esta semana. A inovação faz muitas vezes alterar muita coisa nos relacionamentos amorosos. No campo financeiro de caranguejo, pode aproveitar esta semana para fechar um negócio ou até iniciar um contrato. É de facto o período mais importante. Uh, de investimentos para caranguejo esta próxima semana. Quanto à saúde, é favorável para consultar um especialista se for o caso ou que tenha alguma preocupação. Passamos então para quarto lugar, já quase no pódio da tabela, com Peixes com a carta do mago. No Amor para Peixes, vão sentir a sua relação muito diferente esta semana, vão sentir que muita coisa nova, muita inovação. Vai entrar neste relacionamento. Estamos aqui com peixes a sentir esta semana na relação vibrações já de 2017, ou seja, já está a sentir aqui uma vibração de algo diferente uh, que é muito característico do, do ano que, que se aproxima, e a nível uh, de, de relacionamento mais íntimo, vão estar demasiado de facto focados no magnetismo, o que é bastante positivo para a parte amorosa. No campo financeiro, mantenha-se atento a situações de uh, má comunicação. Portanto, pode haver má comunicação no trabalho e que não deve assim começar Nenhuma tarefa se as coisas não ficarem de facto bem esclarecidas e bem entendidas quanto à saúde, tendência a dor de cabeça. Passamos então para terceiro lugar, agora sim no pódio, com Touro. Temos a carta da roda para Touro. No amor, a semana de Touro vai ser muito agitada, principalmente a nível emocional. Portanto, Touro vai sentir uma agitação emocional bastante acentuada, mas deverá aproveitar uma grande oportunidade para iniciar, no caso de ser solteiro, uma relação ou então estabilizar a relação que já tem. No campo financeiro, é. Positivo para Touro, sim, mais a nível profissional e apesar de estar com oportunidades que lhe vão surgir sem ele contar, eh, deverá sim eh, pensar eh, em agir de forma mais rápida. Quanto à saúde, a semana é de instabilidade emocional para Touro e passamos então para os nativos que estão em segundo lugar e são Aquário. Com a carta da Imperatriz, portanto, os aquarianos vão ter uma semana positiva, a vida social do Aquário vai estar mais eh, agitada, com mais compromissos esta semana, com mais situações. A terem que cumprir, o que vai criar assim um distanciamento relativo no seu par, mas que poderá ser resolvido com alguns momentos criados de propósito uh, uh, a dois. No campo financeiro, o Aquário terá uma semana para investimento principalmente em contactos, em alargar a carteira de clientes, novos clientes novas situações, isso eh, portanto será uma grande aposta para os aquarianos também deverá apostar numa viagem se for o caso que será favorável para aumentar as suas vendas. De quanto à saúde a semana é favorável, cuidado mas é com prazos eh, na alimentação e vamos passar então a falar no signo que está neste pódio, no primeiro lugar da tabela e temos escorpião a ocupar este primeiro lugar e temos a carta do sol para estes nativos no amor, temos uma faceta muito acentuada em escorpião, principalmente no que toca à sua autoestima, que estará bastante alta durante esta semana e a cumplicidade na relação vai favorecer uma proximidade no casal esta semana, diferente daquilo que é habitual, mas para muito positivo. Quanto a escorpião no campo financeiro, será pelas parcerias, será pelas ajudas ou sociedades que terão resultados positivos ao trabalho e deverá também estar atento a opiniões de outras pessoas. Quanto à saúde, para cuidar do excesso de trabalho, apenas porque vai estar com muita vitalidade. A pedra do signo que está em primeiro lugar é a Conzita, que é um calmante e traz muito equilíbrio emocional. E para o signo que está em décimo segundo lugar, que é Capricórnio, que também precisa de muita proteção, temos então o Espanta Espíritos com a moeda chinesa. Aconselho este Espanta Espíritos com a moeda chinesa, porque tem aqui o equilíbrio do conhecido Feng Shui e que vai trazer prosperidade e muita segurança. Então terminamos assim o Top Signos desta semana. Fiquem bem e até para a semana.